Muito bem, estamos aqui. Nos ouvem aí? Tá ouvindo aí, Juninho? Não tá chegando? Tá sim. Tá sim. O Juninho não tá ouvindo porque tá sem o fone de ouvido, cabeção? Ah, não, olha lá. Sem o fone de ouvido não consegue saber de nada. Ah, Juninho, você me quebra. No comecinho da live, hein, Manuel? Manuel tá aqui com a gente. É um dos comerciantes que, junto conosco, ele fez essa campanha da Rádio Baté. Vem pra cá você também, Juninho. Vem pra cá também. É, hoje todo mundo participa aqui. Aqui no chão, vocês estão vendo no cantinho aqui, ó, desse lado aqui, um detalhe de câmera mostrando toda a papelada aqui no chão, todos os cupons do sorteio que nós vamos fazer agora. Então, Manuel é o nosso fiscal. A Heloísa, minha filha aqui, vai pegar os cupons para nós e a gente vai jogar tudo isso para cima daqui a pouquinho. Eu quero agradecer a todos vocês que participaram com a gente nessa campanha. Eu quero agradecer a todos. É, os que compraram, os clientes que hoje aí vão ter a graça de poder ganhar uma bike, de poder ganhar um micro-ondas, a TV que está aqui atrás de mim, né? E já começar o ano aí com o pezinho direito. E é o seguinte: o preço, brincadeira. A Mixel com a gente, a Loja Marina, a Livraria Ibaté do Bêtega, a Livraria Central do Carlão, também o Lucas, a Delícia e Companhia lá do Ludovico, a Central Med também, o despachante Ibaté, o Jair despachante, Comercial Serve, o Gás Rei dos Reis, Copagás está aqui comigo, Manuel. O Fábio ficou com vergonha, ô Fábio, sem vergonha, sem vergonha, Fábio, vem para cá. AG Parafusos, Mercado Marcelinho lá no Jardim Caraí, Vânia Variedades, duas lojas em Ibaté, uma no Caraí, outra no Cruzado. A Smart Express do meu amigo Vinícius aqui, né? Pertinho da rádio. E o Mário, materiais para construção. Entrou com a gente depois também o Lava Rápido Mariana, a Gisele Souza, psicopedagoga, e a Poliana Gaudêncio, manicure. E a gente vai fazer esse sorteio hoje, certo, dona Heloísa? Sim. Sim. Então tá bom. Maravilha. Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Juninho, tá tudo certo aí? Então tá bom. Tem gente falando pra mim que no rádio foi, no Face não foi. Não tem jeito. Se foi no Face, se tá na rádio, tá no Face. Porque estamos transmitindo lá, entendeu? Então, é isso aí. TV Ibaté? Não. Rádio Ibaté. Lembra disso. Você que tá ouvindo na rádio aí, acessa o Facebook Rádio Ibaté. E você vai ver a nossa live lá. Então, vocês estão ouvindo pela Rádio Baté também, ao vivo, no FM 107,9. Entra no Facebook para ver a imagem. Facebook Rádio Ibaté. Arroba Rádio Ibaté e acompanha com a gente. Tá no ar, Juninho? Tá. Então, primeiro a gente vai sortear o micro-ondas. Tá aqui. Depois, a bike que tá do lado de lá. E, por último, essa Smart TV novinha. Vamos lembrar das regras. No cupom, ele tem que estar preenchido com o mínimo para a gente saber quem ganhou, que é o nome da pessoa e também o endereço ou um telefone. Se tiver só o nome, eu já vou desconsiderar, porque aí a gente não sabe para quem vai entregar, tá bom? E o nome completo, óbvio. E se tiver em branco também, não, se tiver todo rasurado, que a gente não conseguir entender, a gente já descarta e sorteia mais um. Ah, os prêmios não serão entregues hoje. Hoje a gente vai saber quem ganhou e na segunda-feira o ganhador retira na loja que premiou ele, né? A loja que ele preencheu o cupom, o prêmio vai estar lá depois do almoço e ele pode passar por lá e retirar o prêmio, apresentar um documento e retirar o prêmio e já tirar uma foto. Certo, seu Manuel? Deixa eu chegar ali pertinho. Pera um pouquinho, vem pra cá um pouquinho, Luísa. Diga pra nós aqui, primeiro. Participar da campanha, a gente agradece demais. Como que foi o desenvolvimento da campanha? O pessoal gostou? Conta pra nós. Ah, o pessoal ficou assim muito feliz, pessoas falando que realmente seria um prazer se conseguisse ganhar o prêmio, né? E eu acho que foi uma grande animação para o comércio de Baté, que aqueles que participaram e aqueles que não participaram, eu acho que também ficaram pensando em entrar no negócio, porque foi um negócio realmente não tem assim incomparável. Maravilha. E olha, vai ter mais. Então, se não participou dessa vez, vamos ter muito mais campanhas da Rádio Ibaté, junto com a TV Ibaté aqui, levando aí durante o ano. Vamos ter mais datas comemorativas, mais datas especiais, que com certeza aquele que não participou, participe. Sim, com certeza, né? E
E a gente incentivou bastante também, né, as pessoas, os nossos clientes, como eu tenho certeza que as outras lojas também fizeram realmente um trabalho limpo também, né, um trabalho transparente. E estamos juntos nessa. E agora vai chegar o primeiro sorteio aí, aquela pessoa que estiver o nome no cupom, não importa que comércio foi, mas que comprou no comércio da cidade, vai estar indo levando sua bike para casa, ou a Para televisão, vender. ou o micro-ondas. Exatamente. Então, primeiro é o micro-ondas, depois a bicicleta e, por último, a televisão. Pode voltar aqui para o meio, Elô, que é você que vai pegar esses cupons para nós. Juninho McLaren de um lado, Manuel do outro. Pessoal, vocês estão vendo? Juninho, você está na frente da câmera que vai mostrar o cupom. Não vai ficar muito bom ser onde você está aí, viu? Agora melhorou um tiquinho. Então, esses cupons, vocês vão ver no detalhe aqui. Jogados aí, né, para cima. E a Heloísa vai pegar o primeiro, então, que o micro-ondas. Pode jogar e vai lá, Heloísa. Pega, Elo, pega. Aê, já pegou um. Solta aqui para mim. Deixa eu ver. E foi. Deixa eu entender aqui da onde é. Deixa eu ver se tem tudo aqui. Tem um telefone. Tem também o lugar. Tem também o bairro. E foi de onde, Juninho? Deixa eu ver. Santos e Marco. Comércio, o quê? AG Parafusos. AG Parafusos foi a loja. Enquanto vocês juntam tudo aqui de novo, ó. AG Parafusos. E olha só. Uma loja de Ibaté. E quem levou o prêmio foi um comprador de São Carlos. Juninho, comprador de São Carlos. Veio gastar em Ibaté e ainda vai levar o micro-ondas para casa. Antônio, se eu não estou enganado, é o primeiro nome. Que a letrinha aqui é um pouco difícil. E o final do telefone 58. A gente vai fazer a ligação para confirmar daqui a pouquinho, tá, Antônio? O final é 58, a cidade é São Carlos. Veio comprar e Ibaté, foi agraciado aí, já levou o micro-ondas. Então, lá da AG Parafusos. Juninho, temos uma caneta? Temos, né? Deixa eu pegar aqui enquanto vocês acabam de juntar aí. Vou marcar nas costas aqui, que é o micro-ondas. Já tá aqui nesse cupom. Isso. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Juninho tá até suado aqui. Mostrar aqui no detalhe. Deixa eu ver se dá para focar aqui. Tá vendo? Muito bem. Depois a gente coloca e posta lá para vocês. Então, micro-ondas já se foi. Agora, vamos caprichar, hein? Nessa bagunça. A bicicleta, correto? Certo, seu Juninho? Ah, Juninho tá suado, gente. Tudo certo, Heloísa? Combinado? Sim. Como é que está sendo para você participar desse sorteio? Ah, tá sendo legal. Então tá bom. Então vamos lá. Para cima agora a bicicleta. Joga, joga. Joga, joga. Oh, já? Muito bem. Vamos lá. Esse é de Ibaté. Esse é de Ibaté. Tá aqui na minha mão. Juninho, só deixa eu ir aí onde você tá. Você vem aqui para trás. Esse é de Ibaté. Lembrando que vai buscar o prêmio segunda-feira. É do depósito de gás Rei dos Reis. Hã? É lá do depósito de gás do Manuel. O nome é Vitor e mora no CDHU. Final do celular é 40. A gente vai falar com ele daqui a pouquinho. A gente vai ligar para ele lá. Tá aqui o cupom sorteado na minha mão, beleza? Não sei se está focando direito aí, mas é o Vitor do CDHU. Vai buscar o seu prêmio, Vitor. Deixa eu passar aqui, Elô. Vai buscar o seu prêmio na segunda-feira, depois do almoço, a bike. Nossa, a bike é bonita, hein? O Manuel falou que queria para ele. Vai entregar o gás de bicicleta agora. O Fábio falou. Então, depósito de gás, Rei dos Reis, premiou o Vitor, ali do CDHU. Agora, falta aqui a TV, certo? Deixa eu colocar aqui esse cupom. O seguinte, agora a gente vai fazer um suspensezinho. O que que você acha? Né? Fazer um suspensezinho? Elô, você não cata de primeira, tá? Eles vão jogar bastante, você espera um pouquinho aí você pega. Combinado? Para ficar bastante movimentado o negócio aí, tá? Então esse aqui é a bike. Coloca em cima aí o Manuel premiando aí um cliente, né?
Maravilha, depósito de gás Rei dos Reis. É só buscar na segunda-feira. Pode falar. Felicidade total, né? Uma felicidade total, né? De saber que um cliente meu, né, foi sorteado com a bicicleta, né? Zero bala, tá aqui, ó. É chique, ele vai dar para ele dar umas voltas, né, na cidade de Baté, né? Conhecer um pouco mais da cidade, se não conhece, né? E a gente fica feliz, né? Muito feliz mesmo de saber que um cliente meu da Copa Gás foi sorteado hoje nessa bela, nessa linda, né, bicicleta, né? Aro 29, né? Aro 29, como você tá vendo aqui, ó. O Manuel não sabe, não, nem sobe nela, é grande. É grande, é grande. Maravilha, ó. É isso aí. É isso aí, é isso aí. Coloca em cima do banco aí pra mim, encosta ela de volta aí pra gente fazer o último agora. Agora é a televisão. A televisão de 32 polegadas, é uma Smart TV, já com sistema novo, tem Netflix, tem Disney TV, tem o Telecine, tem um monte de coisa aqui. Juninho falou pra mim que tem, como é que chama? Roku TV. É um sistema novo e muito interessante. E é moderno, tá bom? Bom, eu quero agradecer mais uma vez a todos. Você tá com algum problema aí, Juninho? Eu quero agradecer aqui, né, todos os nossos patrocinadores dessa live, os comerciantes que fizeram adesão. Aqueles que não fizeram, façam. Nós estamos fazendo isso aqui para vocês, né? Fazendo uma campanha totalmente aí para ajudar o comércio da cidade até. E o legal, você vê o AG Parafusos, né? Que deu o primeiro prêmio, ficou em micro-ondas. Teve pessoa de São Carlos que veio comprar aqui. Então, não pense que, ah, mas eu não vou vender mais por isso. Para você ver. Veio de São Carlos comprar Ibaté. Não é só Ibaté que compra em São Carlos, né, Manuel? A gente, o São Carlense, vem comprar Ibaté também, porque tem algumas facilidades aqui na cidade, que lá, por exemplo, é mais complicado o trânsito, né, Juninho? Então é isso. Venham, venham sim, junto com a gente aqui da Rádio Ibaté, para proporcionar aí para vocês e para os seus clientes prêmios. Mixel, Loja Marina, Livraria do Bêtega, a Livraria do Carlão, também a Delícia Companhia, Central Med, o Despachante Baté, Comercial Serve, o Rei dos Reis, que é o Gás, na Copa Gás, está aqui comigo, AG Parafusos, Mercado Marcelinho Jardim Caraí, a Vânia Variedades, o Colégio, o Objetivo também esteve com a gente. Quem fez a sua rematrícula, preencheu o cupom. A Smart Express e também Mário Materiais de Construção. Junto também conosco, Lava Rápido Mariana, Gisele Souza e Apoliana Gaudêncio Manicure. Vamos para o último sorteio. Juninho McLaren, diga. Tá tudo bem aí? Estou vendo o pessoal participando. É, fala comigo. Tudo bem, Gil? Tudo bem, pessoal? Boa tarde. É isso aí, hein? Sabadão. Esse é o Juninho McLaren, o famoso Juninho McLaren, viu? Né, que foi aí no comércio de vocês oferecer a proposta, né? Mas não é, não, David não, Juninho McLaren para nós aqui, tá bom? É isso aí, aqui na... Boa tarde, pessoal. É isso aí, é um prazer enorme estar aqui com vocês nessa tarde, né? Sabadão, o ar-condicionado aqui do estúdio ligado, né? Eu um pouco ofegante, um pouco suando aqui, né? Mas agachando aí, fazendo sorteio, agradecer o carinho que vocês têm com a Rádio Baté, ao pessoal do comércio que aceitou, né, nossa proposta para esse Natal Show de Prêmios, o Manuel aqui representando os comerciantes. E como o Gil já mencionou, né, logo tem mais campanha, vai ser um prazer ter todos vocês aqui com a gente, acreditando na Rádio Baté e acreditando, claro, na nossa cidade. É isso aí. Quero mandar um alô para quem está participando com a gente aqui pelo Facebook antes de fazer o sorteio da TV, hein? E a TV vai ser chique. A Josinha, o Ludovico, a Rose, o Fabrício. Fabrício, um abraço para você aí da livraria e até do BT. A Gisele Souza, a Josinha. Josinha, você não pode participar, né, Josinha? Ó, lembrando que nós também somos ibatenses e compramos no comércio de Baté. E se, sem querer, um de nós aqui preencheu, e sair hoje, a gente devolve o prêmio, porque a gente não acha isso muito certo, tá? Então, saiu o nome do David, saiu o nome da Josinha, saiu o nome do Giliardi, a gente vai devolver o prêmio aqui, tá bom? Só para entender. A Heloísa preencheu no objetivo, né, Helo? Se sair também, a gente devolve, porque a gente não acha certo.
E também é correto não fazer isso, né, Juninho? A AG Parafusos aqui com a gente também, um abraço para vocês. A Fabiana, a Ana Lúcia, cuidadora aí de animais. Obrigado, viu, Fabrício? Deixa eu ver quem mais. Gi Rosa também por aqui. E é isso, gente, ó, nós vamos fazer o último sorteio agora. Vamos lá? Que rufem os tambores, e não temos tambores aqui. É o sorteio da TV. Não é essa aqui, viu, Manuel? Essa aqui é do estúdio, é da caixa, tá novinha. Essa daqui é do estúdio, mas é uma parecida com essa, tá? Tá na caixa, zeradinha, lacrada. É, se o Juninho deixar a gente aparecer, isso, o Juninho fica... Ele fica bem na frente da câmera ali. Estamos aqui. Nós estamos juntos aqui, eu e o Gil, né? É, na Rádio Baté, né? Justamente para ver aquele sortudo que vai levar. Não é essa aqui não, pessoal, viu? Ela está ali na caixa, mas né? É só o modelo. Essa daqui é parecida com essa. Essa é só um monitor e ela é mais antiga. A que está ali é mais nova. É mais nova ainda do que essa, está na caixa. Então, aquele sortudo que ganhar esse prêmio hoje da TV, né? Da Rádio Baté, com os comerciantes participantes, né? Dessas coisas aí, essas lindas televisão, vai levar para casa para assistir, né? Sentar no sofá e assistir à vontade. Vamos sortear. Então agora chegou a hora, pode posicionar aí agora, Juninho. Faz de conta que você está na igreja rezando. Pode jogar, joga para cima, joga bastante. Vai, Elô, pega, Elô, pega, Elô. Pega, pega, pegou, pegou, erga a mão. Cima. Ha, saiu para Ibaté, né? Saiu para Ibaté e foi lá da Escola Objetivo. Foi lá da Escola Objetivo, levou a TV. O nome é Elis e o final do telefone é 11, tá? É do centro da cidade de Ibaté. Olha que bagunça de papel ficou aqui. Então é o último, Juninho. É, papelada aqui é o seguinte, o cupom tá aqui, a Elis, né? Escola Objetivo, levou a TV, tá aqui, tá bom? Levou a TV, 32 polegadas, novinha. É, lá do centro de Ibaté. Muito obrigado a todos vocês. Juninho tá mostrando a bagunça aqui. Mais de 10 mil cupons aqui e a gente fazendo esse comecinho de ano mais feliz para as três pessoas que levaram aqui, os três comércios que presentearam e todos os outros que participaram também. Muito obrigado. AG Parafusos, Copa Gás, Rei dos Reis aqui e o Colégio Objetivo, que foi o último que sorteou a TV aí para Elis. Não sei se é a mãe ou se é aluno. É aluno, Elô? Ah, então é um aluno lá do Objetivo. Muito obrigado. Fiquem conosco durante todo esse ano. Rádio Baté, a rádio de verdade aqui da nossa cidade de Baté, exclusivamente para nós, trabalhando para os comerciantes e trabalhando, claro, para todos aqui da cidade de Baté. Muito obrigado, Heloísa. O quê? O quê? Por você ter ajudado? Ah, tá. Tá bom? Uhum. Muito obrigado, Juninho Maquilari. Obrigado, Gil. Obrigado aos comércios que acreditaram. E obrigado a você também aí, que participou comprando nos comércios da cidade. Muito obrigado. Muito obrigado, Manuel. Nosso Manuel, Rei dos Reis. Ô, meu amigo Gil. Obrigado você, né? Chega mais pra cá. Por essa grande luta aí, né? Você sabe que nós sempre teve junto aí, né? Não é só hoje como... Foi há tempos atrás, estamos juntos até agora, e nós vamos realizar mais sonho ainda e mais coisa na cidade de Baté junto. O Gil, Rádio Baté, e Manuel da Copa Gás, junto com vocês. Maravilha. Muito obrigado, Rádio Baté, só não ouve quem não quer. Fez a campanha, a Vox Dome organizou e colocou tudo para funcionar e a TV Ibaté cedeu espaço aqui no estúdio para a gente poder fazer o sorteio. Certo, Juninho? Muito obrigado a vocês que estiveram junto com a gente pela rádio também em 77,9. 2023 só está começando e já começou aí com o pé direito. Tchau, obrigado! Vai, Juninho!